Então, meninas, tô fazendo a janta e nós vamos fazer escondidinho de camarão. Aqui, ó, nessa panela eu coloquei cebola. Tô dando uma leve dourada nela com azeite. Aqui estão os camarões, não é muito, né? Mas tá bom? E aqui é purê. No meu purê, aqui no caso é purê de batata com mandioquinha. E aqui eu coloquei creme de leite, um pouquinho de leite e margarina, tá? Mas você faz o purê do seu gosto, do jeito que você gosta, do jeito que você quer. Então é isso, é purê. E vamos dar uma fritadinha aqui e vamos jogar o camarão. E aí você vai refogar o camarão do jeito que você quer, com os temperos que você quiser, né? Eu vou usar pimenta do reino, sal e aí acho que só. Aqui eu coloquei só sal e na hora de cozinhar eu sempre coloco um sazon. Então, meninas, eu vou mexer, que eu tô gravando sozinha, né? Eu vou mexer aqui o purê e aí eu volto com vocês pra mostrar, tá bom? Mas aqui, ó, já pode colocar os camarões, tá bom? Já estão lavadinhos. Aí você coloca os camarões. Aí é só mexer até dar uma dourada. Então, meninas, aqui eu tô colocando só um pouquinho de pimenta do reino, que é essa molida. De tamanho, né? E sal. Tinha que colocar também salsa ou cebolinha, mas eu não tenho e eu esqueci. E agora eu vou refogar. Continuar refogando. Aqui tem o purê, ó. Aí você dá uma cozinhada no seu purê. Aqui no camarão ainda vai um pouquinho de molho e de requeijão. E pra finalizar vai queijo, né, mussarela. Então é isso. Daqui a pouco eu volto com vocês. Deixa ele dar uma refogadinha. Pode desligar, hein? Tá congelado. Então, meninas, aí vocês acrescentam um pouquinho de molho. Não é muito, é só um pouquinho. Sim, tá bom? Pra dar uma corzinha. E acrescenta requeijão. Requeijão a gosto também. Eu vou colocar o restante que eu tenho aqui. Deixa ele bem gostoso. E o marido e a Vitória tá aqui, os dois assim, faz logo que nós estamos com fome. Principalmente eu não tô com fome. Não, eu e o marido a gente não almoçamos, né, amor? Escondidinho de ovo. Ele mandou fazer escondidinho de ovo. Que ele falou assim, menina, estamos em recesso, você compra camarão. Então, meninas, já está pronto. E aí você vai montar do jeito que você quiser no refratário, né? Negócio de vidro. No caso, eu vou colocar um pouquinho de purê no fundo. Não precisa ser muito, não. Que nem se não coloca no fundo, mas eu quero colocar. Põe um pouco de purê no fundo. E aí você vem com o camarão. Aí você coloca o camarão. O amor tá morrendo de fome, nós não almoçamos, né, amor? E assim, ó. Aí você põe o camarão, aí você vem com a mussarela, você coloca mussarela bastante, né, pra ficar bem gostoso. Ai, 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 amor, pelo amor de Deus. E aí você vem com o escondidinho de novo. Escondidinho de ovo. Escondidinho de camarão. Como vai sobrar purê, eu já vou deixar pra amanhã, que amanhã nós vamos comer hot dog na janta, que amanhã é sexta. Aí você coloca assim. Ó, que delícia. Mais um pouquinho, né? Que bem da hora. E você termina com a mussarela. Fala isso aí, não vai ficar bom.
Tá isso, meninas. Aí você pode colocar no micro-ondas, mas eu quero pôr no forno pra poder a mussarela ficar bem gratinada, né? Bem douradinha. Então agora vai pro forno e a hora que ficar pronta eu mostro pra vocês. Põe orégano? Põe orégano. Então, meninas, o nosso escondidinho ficou pronto. Como a Vi não apareceu o dia inteiro no vídeo, nem nessa receita, ela vai experimentar pra gente. Vem cá, Vi. Ó, e eu gosto quando o queijo fica assim, ó, crocante. Pega lá um garfo. Vou pôr aqui no prato pra Vi. Ficou assim. Ficou assim, meninas, ó. Camarão. Experimenta, Vi. Lhe dá oi no vídeo. Oi. Gente, ela vai experimentar e falar o que ela achou. Assopra que isso deve estar bem quente. Tá quente, né? Tá quente. Então deixa ela fazer no outro mesmo. Tá isso, meninas. Essa é a receita do nosso escondidinho de camarão. Espero que vocês gostem. Deixa aí um like, comentem, curtem, compartilhem. Se inscrevam no nosso canal e até o próximo vídeo.